山壮士不惊惶，逐世若千里之激荡，找理想，碧血耗尽莫凄怆，自在正气志气豪气应自强，找理想，一片浩瀚共兴旺，人已化作血路正中兴国邦。Bom dia, boa tarde, boa noite a todos os cristeiros do Brasil, Estados Unidos, África, América do Sul, América Norte, seja qual for. Aqui é Rinsoft Crush falando de novo pra vocês. Sabe que mansão é aquela ali? Você sabe que mansão é aquela? É ali de onde vem todas as ideias. Morou? Os planos, as ideias, os planos infalíveis pra pegar aquela maldita robô. Eu, a Tiff, a Brit e a Vic sempre usamos essa mansão pra construir planos, pra elaborar planos infalíveis, elaborar planos do mal. E é ali que vem todos os nossos dias a dias. Manhã acordando pra ir pra escola, tomar café da manhã, fazer lanche da tarde, fazer jantar e também comer a hora da madrugada. Mas nossa, eu não fico lá também não, parceiro. Todos os mordomos, nossos escravos, isso é que faz um dia de crossfit muito feliz. Olha, ouvimos União Flasco, Matuê, Teto, Chefinho, Lucaus, qualquer trilha sonora de filme a gente escuta. E a nossa música tema que nós ouvimos também. Essa é a nossa parada. Certo? Tudo é respeito. Seja a vida de popular, dos fracassados, dos escravos, fazendo tudo que eles mandaram. Então, é lá, naquela mansão, que tudo acontece. Bom? Esse é o Crush desligado.